Oi pessoal, meu nome é Sarita e esse é o canal da Mucari Shop. Sejam todos bem-vindos e hoje eu vou falar para vocês sobre a direção sul no xamanismo, na roda de medicina e as plantas que estão relacionadas com a direção sul. Espero que vocês estejam gostando. Para quem ainda não assistiu, eu já fiz outros vídeos sobre a direção leste, oeste, enfim. E eu espero que, vou deixar aqui no izinho, espero que vocês assistam para vocês entenderem um pouco melhor sobre o conjunto todo. Que são as direções dentro da roda de medicina no xamanismo. Para a gente poder falar sobre a direção sul, a gente tem que lembrar que a direção sul ela está ligada com a nossa criança interior. Então, um dos conceitos básicos, assim, bases, né, para vocês entenderem essa direção sul, é esse lugar da nossa criança interior. Então, essa questão do espírito jovial. Então, a direção sul ela é muito descontraída. Você precisa ser quem você realmente é, você precisa ser original. Então, isso vem da nossa criança interior, quando a gente motiva ela a viver, né, em paz e em ressonância com a mãe terra. Então, a direção sul ela está muito assim trabalhando energias de inocência, de fluidez. Também lembrando que é também nessa direção que você deve caminhar a sua verdade. Então, você deve ser aquilo que você fala. Então, aquilo que você fala é aquilo que você é. Então, esse é um aspecto positivo dessa direção sul. E para algumas tradições nativas norte-americanas, outras tradições também da América Central, aqui da América do Sul, a direção sul ela está relacionada com a cor vermelha. Então, o vermelho é a cor do nosso sangue, também está relacionado com a nossa fé, está relacionado com essa energia. No entanto, o sul ele é o lugar do elemento água, então onde estão as nossas emoções, onde está a nossa fluidez, de como que a gente como que a gente interage quando a gente tem problemas, desafios, dificuldades. Então, quanto a gente está disposto a mudar aquilo que está sendo colocado como um desafio, como uma situação na nossa vida. E é na direção sul que também está o reino das plantas. Então, assim, eu falei nos outros vídeos, para quem, aliás, para quem tá curtindo esse vídeo, também quero deixar aqui o convite, dá um like, compartilha com seus amigos, porque isso é muito legal, muito importante para nós e estimula eu a fazer mais vídeos e mais conteúdos para vocês também. Então, e se inscreva aqui no canal também. Quem ainda não foi inscrito, fica o convite. E a direção sul ela tá relacionada com as plantas, literalmente. Então, dentro da roda do xamanismo, as plantas ela tem um lugar no sul, mas também especificamente, né, o sul ele está posicionado com plantas que são as gramas, os grãos e as sementes. Então o que que acontece? Inclusive eu até já fiz vídeos sobre outras plantas específicas e não com essa abordagem, vou deixar aqui linkado para vocês. Uma delas é a sweetgrass, que é uma planta que eu não tenho no momento, que ela é uma planta sazonal. E como todas as plantas, eu já fiz vídeos sobre a sweetgrass, como que você utiliza. E a sweetgrass, ela é tipo um capim, que lembra o nosso capim santo, a nossa citronela. E essas são plantas que trabalham com essa leveza, com essa energia de abundância, porque elas geralmente são bastante abundantes. Então elas doam muito para nossa vida, para nossa energeticamente, para o que a gente precisa. Então, o sul tem esse tipo de conotação. Então, tem alguns grãos também que a gente pode estar utilizando em alguns rituais de magia, por exemplo, para os celtas, dentro do druidismo, dentro desse xamanismo celta, eles utilizam muito aveia, centeio, enfim, esses grãos que são nativos daquela região, da Europa, do leste europeu. Então a gente tem que trabalhar com aquilo que está mais relacionado com a nossa realidade. Então, você também tem as sementes, né, que a gente pode estar trazendo aqui, por exemplo, a semente, a imburana, que é uma semente muito utilizada em rituais assim de magia, está utilizando para fazer perfumes, para fazer sprays, para fazer o próprio. Muito grande de sementes que você pode estar utilizando no xamanismo, pode estar utilizando como amuletos de poder, inclusive. A gente tem o cumaru, que é uma semente bem adocicada, muito utilizada para banhos de prosperidade, para você fazer perfumes também. Enfim, a gente tem essas plantas que estão relacionadas com os capins, os grãos e as sementes.
Lembrando que uma das características do Sul é essa questão do equilíbrio, da beleza e de tudo que é sutil. Então, a gente deve ter assim uma certa inocência, uma leveza para trabalhar com essas plantas. Quando a gente vai estar utilizando os capins para estar fazendo alguma magia, para estar fazendo algum trabalho energético, é sempre voltado para trabalhos mais de harmonia, de equilíbrio. Então você não vê muito plantas de limpeza, de proteção. Não gostado desse vídeo, que tem ajudado um pouco mais a vocês a conhecerem sobre o xamanismo e as plantas que estão relacionadas com as direções. E vejo vocês no próximo vídeo. Gratidão. Tchau, tchau.